Rogério Silva, programador gospel.
Fala galera, seja bem-vindo ao meu canal, Rogério Silva com vocês. Trago um lançamento exclusivo aí, tá? Você acabou de ver aí, pão e vinho, fiz por cima aí, tá? Porque a gente tem hora que dá uns brancos aí, troca um louvor, troca outro e a gente acaba esquecendo, né? E para não dar direito autorais, deixei só a imagem ali sem som. Então esse pack, o pack Banda Pro V2, que tá já disponível, quem já comprou atualizado, isso que é legal, uma pasta bem completa. Ela é o chip Adoração, a celebração, as mais tocadas. Tem reggae, tem gospel, tem pop gospel, tem as mais tocadas, celebração, ritmos pentecostal, tudo e vários timbres combinando no OTS, tá? Onitushi Setting, né? Pra você pegar e dourar. Essa aqui faz um milagre em mim, Regi da NES, tem Frejilson, a Calma, Tempestade, que nem você viu primeiro aí, que é a mais top de todas. Tremenda graça, visitante ao vivo, tá? Essa visitante aqui é pra você tocar. Numa igreja aí, vamos supor, o visitante seja bem-vindo, pede pra você tocar, né? Você já tem um ritmo desse, ó. Então você vai estar preparado para várias ocasiões. E fora essa pasta aqui, tem a pasta Missa. O que é a pasta Missa? Para você, tem vários, tá? Augustinha Rainha, Geraldinho, Deus vai fazer, Cheiro de Rosa, Espírito Santo, harpas, tem vários da harpa, tá? Tem Padre Marcelo, Pão e Vinho de novo em ritmo, tá? Minha oferta, Gilson, Frei Gilson. Então, dentro dessa pasta Missa, tem vários outros louvores católicos. Essa pasta aqui foi feita porque eu tenho um cliente no meu grupo lá que toca na celebração e fui fazendo para ele sob encomenda, fui juntando e deu esse pacote. Então, coloquei de bônus para quem adquirir. Quem está no grupo VIP já adquiriu, já pagou uma taxa, já adquiriu, tá?
Quem não adquiriu ainda, é só entrar em contato que você vai adquirir essa pasta completa, tá? O pack é vendido por pasta. Para quem já tem meu pack, sim. Para quem não tem, vai ser vendido completo, porque tem a pasta Adoração, pasta Mix, pasta Celebração, pasta Pentecoste, pasta Worship e Adoração que está recheada, tá? E não posso deixar de falar para você do Tyros 4 que está aqui essa máquina, tá? Vai ter vídeo no canal essa semana que vem aí. Já estou fazendo o Pro, o V2 para ele. São ritmos, tá? Entrei em contato com o Massa Alencar para ver se eu pego a expansão para samplear ele, porque esse meu aqui ele é zero, né? Veio na caixa. Ele tá original, como de fábrica, então eu tenho que comprar a memória para ele. Se eu samplear ele, o mesmo sample que eu fiz para linha X vai ter pro Tyros, tá? Mas a princípio de primeira mão vai ter, já tem a nova pasta, já tô trabalhando, tá? Já tô colocando nas minhas redes sociais lá no Instagram um pouquinho da qualidade. Que tremenda qualidade, tá? Então, vai ser um pack exclusivo. Por que exclusivo? Porque vai ser no próprio teclado, não vai ser ritmo GM, desde do S700, 710 lá para tocar numa máquina dessa, não existe isso. Então você que tem o Tyros 4 vai comprar ritmos feitos no próprio Tyros 4. Então a qualidade é dobrada, não tem como comparar. Então você vai ter uma máquina dessa, um teclado Prime desse, tem que ter um ritmo Prime. Concorda comigo? Então vou ficando por aqui. Quem já adquiriu, que está no grupo, entre em contato comigo para comprar no pré-venda do mesmo valor que você comprou anterior, tá? Para não ter alteração. Então tem que comprar no pré-venda, se puder, ou segurar sua vaga. Vai ser uma pasta top, as hits, a mais tocada mesmo que eu fiz PX, porém dentro do próprio Tyros 4, isso que é o legal. Então Tyros 3, 4 e 5 vai tocar com a mesma qualidade. Top, né? Então vamos lá, galera. Você que quer comprar esse lançamento, só entrar em contato comigo. Ou pack completo ou a pasta católica, só entrar em contato comigo, tá? Quem comprar a pasta católica e ficar no grupo de atualização, vai ter muita atualização. Já vou estar fazendo um novo aí da... Deixa eu lembrar aqui o nome dela. Da Augusta Rainha, já vou estar fazendo o nome dela, o novo dela para colocar no pack, no sample, tá? Em ritmo, sample em ritmo, sample em ritmo. E essa pasta de ritmos, Frei Gilson, vai ter em ritmo, Rogério? Com certeza, tá? Vai ter pro Tyros 4, vai ter em ritmo também, se você quiser entrar em contato comigo, quiser comprar esse ritmo solto, já tem também a pasta só sem sample, tá? Deus abençoe a todos. Esse aqui é um lançamento inédito, tá? Exclusivo, tá? Pretendo atualizar mais esse trabalho aí. É um trabalho que começou agora, eu comecei em janeiro, tá? Então tem 7 ritmos prontos e a passa Missa. Só entrar em contato, o telefone tá passando aqui na telinha do seu vídeo, tá? Para mais informações aí, suporte, instalação, vídeo, tudo certinho, tá bom? Deus abençoe você, vou ficando por aqui. E a galera do grupo lá que quiser adquirir, uma pequena taxa só adquirir. Quem quiser adquirir o ritmo solto, estando no grupo, pode adquirir também. Você que vai entrar em contato comigo pela primeira vez, entre em contato que eu te passarei todas as informações para você ficar surpreso com o valor, a qualidade e as atualizações que vai tendo no grupo VIP Rogério Silva, tá bom? Deus abençoe a todos. Fui! Rogério Silva, programador gospel.